aí ia furar a madeira. E eu prefiro com a fita, pois fica sem furo, né? A madeira já tá presa lá com os grampos. E agora é só iniciar. Botar os EPIs. Proteção. Ligar a máquina e começar os trabalhos. Esse aqui é o jig que eu mostrado no vídeo, bem simples, e o material que você vai utilizar é o material que você já tem na sua casa. Só vai precisar de parafuso, cola e um pedacinho de madeira como esse aqui. Essa madeirinha aqui, ela vai ser uma segunda base, onde a base da serra vai ficar aqui em cima. E ela vai servir para fixar essa madeirinha aqui, ó. Essa madeira aqui é essa parte aqui, ó, que fica aqui em cima. E aqui na frente vai precisar de outro pedacinho de madeira, que no caso é esse aqui, ó, que aqui é um para topar aqui o trilho, para não sair, para ficar fixo, ficar preso. Então vai ser só assim, ó. É só tá parafusando aqui, passar uma colinha para fixar melhor. E nessa parte, depois serra essa parte aqui. Essa distância que vai ficar aqui vai ser a largura da madeira que você vai utilizar. Aqui, como eu já tenho essa madeira de MDP que veio segurando um armário, aí eu utilizei ela, porque ela passa da tábua que serrei. Mas pode estar utilizando também uma régua de alumínio. Depois eu vou comprar uma régua para cortar madeiras maiores, né? Tábuas maiores. Mas por enquanto deu para fazer com isso aqui. Aqui eu deixo a medida certa para não ficar com folga e sair da linha reta. O parafuso embaixo, uma dica, tem que fazer essa cava aqui, ó, que é para esconder a cabeça do parafuso. O parafuso que eu usei foi esse aqui, ó, parafuso comum para madeira, só que tem que fazer o desbaste aqui da cabeça do parafuso, que é para ela se esconder aqui dentro desse aqui dentro, ficar retinho para não ter contato com a madeira que vai ser cortada. Aqui eles baixei na esmerdeadeira e ficou assim, ó. E vai ser a parte que vai prender a serra. E aqui tá presa. É só colocar a porca aqui. Eu aqui na minha fiz dois. Tem um aqui, ó, e tem outro aqui. Pronto, feito isso, tá praticamente feito seu jig. Se ficou alguma dúvida, é só deixar aí nos comentários que eu irei responder. Aqui, deixa igual com essa madeira aqui. Tanto se você for cortar e já tiver uma linha, é só deixar essa madeira aqui, essa base, igual com a linha, como por exemplo aqui, ó.
se essa régua for a linha. Então eu vou deixar assim, ó. Ela vai seguir com a linha. Aquele pedaço que eu cerrei foi para fazer essa bancada aqui, ó. Pra trabalhar nela agora. Espero que tenha gostado. E até o próximo vídeo.